Ali não cobre Maria não, que é leal. Você jogou elas aqui? Pra aproveitar o cheirinho, ó. Bota assim nesse escorredor, ó. Tá vendo aí? Tem dentro. Olha a piada correndo. Ela tem pé. Só cai uma ali embaixo, ó. Só uma piada por aqui. Vamos olhar o padeiro. E o que que tem?